pegar o celular na bolsa, né? Você vai que sai voando. Bom dia, pessoas. Comendo um nuggets aqui. Bora. Bora que bora. Saindo da roça, vendo o morro aqui. Esse negócio aí. Controle de tração, mano. Isso é maravilha, cara. Deixa sempre ativado. Na hora que eu subo ali, ó. Essas estradas de terra, a moto não patina. Bom demais. Passando esses lugares aqui num conforto, cara. Ela corrige tudo. Esse TCS, controle de tração, que nessa motinha que tem. Essa aqui é uma 2024, né? Então ela já vem com esse controle de tração. Dá pra desativar também. Para desativar tem que ligar. A moto tá parada, né? Liga a moto parada. A moto andando, não tem como mexer, não. Sai no botãozinho do menu aqui, ó. Lado esquerdo aqui, no punho esquerdo aqui, tem um botãozinho menu. Aí mexe no painel ali. Na hora que chegar no TCS ali, vai estar escrito on, que vai estar ligado, né? Você segura o mesmo botão, aí ele fica off, aí já era. Aí você desliga o controle de tração. Até pra você... Se você for acelerar a moto no cavalete, moto parada, com o controle de tração ligado, ela vai ficar cortando. Agora, se você desligar, aí você pode acelerar que ela vai rodar, girar a roda. Você viu no começo do vídeo, colocando as coisas debaixo do banco ali? Já tinha ali uma vasilha grande ali. Fez mais uma sacolinha. É vantagem, né? Da motinha. Quê? Você avisou minha mãe que a gente tá indo? Não, mas eu falei que era 2 horas. Olha lá. 2 horas. Deixa eu mandar mensagem então. Bora. É isso aí, galera. Até o próximo videozão, hein? Valeu!